Por que você chorou quando você terminou o namoro? Porque o namoro não atendeu às suas expectativas. Você achou que essa bosta desse relacionamento ia durar a vida inteira, e quando menos pensou que não, pé na bunda. E você está só, sem ninguém, aí você está chorando, você está decepcionado. Pare de criar expectativa nas pessoas, porque os seres humanos são igual a você. São tudo cheio de defeito. Uma hora ou outra eles vão fazer uma merda. Assim como você faz merda, menino. Então,